Boa tarde, nós queremos dar boa tarde e boas-vindas a todos e a todas para mais uma palestra do primeiro CIGELP, o Ciclo Internacional de Palestras sobre Linguística Cognitiva, Pesquisas e Tendências. Hoje nós temos o prazer de termos conosco o professor Antônio Soares Abreu, que apresentará o tema Figuras de Construção e Imagens, Aspectos cognitivos e funcionalidade retórica. Um tema que promete muito, nós vamos aprender bastante nessa tarde de hoje e vamos realmente sair daqui, né, bem alimentados em termos acadêmicos dentro dessa pesquisa tão vasta na linguística cognitiva. Nós agradecemos a disponibilidade do professor em aceitar nosso convite e temos certeza de que seu tema contribuirá para fazer avançar nosso conhecimento a respeito desta vasta área de pesquisa, que é a linguística cognitiva, além de outras áreas do conhecimento com as quais a LC dialoga. Antes de passar a palavra ao professor, eu gostaria de fazer aqui uma síntese da trajetória, né, acadêmica. Realmente é apenas um apanhado, né, sintético do que o professor já tem feito em termos acadêmicos, e ele, então, é professor titular da Universidade do Estado de São Paulo, a Unesp, e professor associado da USP. Possui mestrado, doutorado e livre docência pela USP e pós-doutorado pela Unicamp. Sua área atual de pesquisa é cognição e linguagem. Lidera um grupo de pesquisa em linguística cognitiva, o GPLIC, cadastrado no CNPq. Trabalha atualmente junto à Faculdade de Medicina e Odontologia São Leopoldo Mandic, em Campinas. Publicou também os livros Curso de Redação, pela Ática, Texto e Gramática, Melhoramentos, A Arte de Argumentar, O Design da Escrita, Linguística Cognitiva, Gramática Mínima para Domínio da Língua Padrão e Gramática Integral da Língua Portuguesa. Os cinco últimos pela Atelier Editorial. É membro da Academia Campinense de Letras. Recentemente, em agosto desse ano, publicou um novo livro intitulado Criatividade, uma visão cognitiva e cultural para o século XXI, pela editora Giostre, de São Paulo. Professor, seja muito bem-vindo. Agradecemos mais uma vez. É um prazer e uma honra tê-lo aqui conosco. Obrigado. Espero que a gente possa conversar e vocês achem interessante esse tema de que eu vou tratar, que eu acho que ele pode ser visto tanto de uma maneira teórica como de uma maneira muito prática também. Depois a gente conversa. Posso então começar a apresentação? Sim. Ok, então vamos lá, tá? Estão vendo a minha tela agora de apresentação sem problema, né? Não, ainda não. Deixa eu minimizar aqui a sua tela, que aí talvez eu veja. Só um instantinho. Ok. Agora sim, eu estou vendo. Era eu que não estava vendo, professor. Tá bom, então vamos lá. As minhas fontes para essa palestra são as seguintes. Primeiro, um livro do Steven Pinker, Do que é Feito o Pensamento, uma tradução recente para o português, do Antônio Damasio, A Estranha Ordem das Coisas, A Vida, os Sentimentos e as Culturas Humanas, do Rhetorical Mind, de Todd Oakley, de Cleveland. Esse livro foi publicado em maio desse ano. Eu recebi graças ao auxílio da Rosana, né? Esse outro livro, Eloquence, Elements of Eloquence, Secrets of the Perfect Turn of Phrase, Mark Forsythe. Ele é jovem, ele tem 43 anos apenas, certo? É inglês, tá? Depois também o Social Psychology of Gullibility. Esse foi publicado ano passado, traz um material muito bacana feito lá na Austrália, a psicologia social da credulidade humana. Gullibility significa credulidade, a pessoa que acredita em tudo, né? Esse outro livro, Pragmatics and Grammar, Mira Ariel, ela é da professora da Universidade de Tel Aviv. Ela trabalha, foi muito bom esse livro, não terminei de ler ainda, estou lendo, eu recebi essa semana, né? Mas é sobre a interface entre a pragmática e a gramática.
E, finalmente, o meu livro novo, né? Criatividade, uma visão cognitiva e cultural para o século XXI. Pus uma foto minha aí que eu tirei lá em Coimbra, no Instituto de Literatura Portuguesa, Dona Carolina Micaelis de Vasconcelos. Só uma curiosidade, tá? Ok. Então, eu inverti um pouco, vou trabalhar primeiro com imagens, o um texto figurativo, né? Começando com uma citação do Antônio Damásio, que ele diz: toda mente é feita de imagens, desde a representação de objetos e eventos, até seus conceitos e traduções verbais correspondentes. Imagens são o símbolo universal da mente. Ainda ele diz: todas as palavras que usamos em qualquer língua, seja ela falada, escrita ou identificada pelo tato, como no caso do Braille, são compostas mentalmente por imagens. Isso acontece com as imagens auditivas dos sons, das letras, das palavras e das inflexões, e com as correspondentes codificações visuais que ligam os símbolos e as letras que representam esses sons. Quer dizer, então é um neurocientista, português radicado nos Estados Unidos, que escreveu esse livro e mostra. E demonstra, né, como as imagens são importantes, como nós falamos, mesmo quando nós falamos e quando nós ouvimos ou quando lemos, a gente tem sempre no cérebro, nossa memória de longo prazo está sempre induzindo imagens, né? Por exemplo, exemplos bastante simples: a credibilidade do ministro acabou completamente, mas eu posso dizer por uma imagem: a credibilidade do ministro afundou como uma pedra. Se você ainda pretende viajar para o Congresso, sua viagem ao Congresso ainda está em pé, então você vê que eu tenho que acabar completamente, é um tema, quer dizer, aí tenho alguma coisa abstrata, mas eu tenho uma possibilidade de imagem, afundar como uma pedra. Ainda pretende, que é tema, ainda está em pé, que é uma figura, tá? Phrasal verbs, em inglês, consistem em usar figuras no lugar de temas. Essa é a origem, né? Eu posso dizer, I admire Winston Churchill, eu admiro Winston Churchill, ou eu posso dizer, I look up to Mr. Churchill, quer dizer, eu olho para cima para ele. É uma imagem de olhar para cima, admirar uma pessoa, uma coisa grande, né? You must reduce your text. Você precisa reduzir seu texto. Reduce é abstrato, mas eu posso dizer, you must boil down your text. Boil down. Ferver para baixo, como você põe um líquido numa panela, põe no fogo, ele vai evaporando, portanto, vai diminuindo. Então, é muito comum, você vai encontrar, na maior parte das vezes, no sentido, em vez de o verbo to reduce, você vai encontrar em inglês to boil down, quer dizer, um phrasal verb, tá? Vamos ver esse poema, Tecendo Amanhã, João Cabral, de Melo Neto, que é um poema figurativo. Só que, em vez de ler esse poema, eu vou fazer alguém ler para mim, tá? Tá aqui. Antônio, tem som? Tem? Nós não estamos ouvindo o som. É Não? um problema no Google Meet, essa questão do som. Acho que a gente não vai conseguir, viu? Outras pessoas que tentaram com som também tiveram problemas. Ah, tá. Então, deixa eu ver aqui. Oi, Fabi, tudo bom? Seja bem-vinda. Deixa eu ver. Saiu? Não. Tá. Bom, então vou. Eu acredito que se você mesmo, você Lê. continua Perfeito. Então mostrando, vamos lá. e depois você lê. Tá. Um galo sozinho não tece uma manhã. Ele precisará sempre de outros galos, de um que apanhe este grito que ele e o lance a outro, de um outro galo que apanhe o grito de um galo antes e o lance a outro, e de outros galos que com muitos outros galos se cruzem os fios de sol de seus gritos de galo, para que amanhã, desde uma teia tênue, se vá tecendo entre todos os galos. E se encorpando em tela entre todos, se erguendo tenda onde entrem todos, se entretendendo para todos, no todo, amanhã,
que plana livre de armação, amanhã todo de um tecido tão aéreo que tecido se eleva por si, luz, balão. Então, é claro que a gente tem que imaginar esse texto, construir o sentido dele, a partir das chamadas metáforas primárias, né? Aquela questão de que para cima é bom, né? Quer dizer, primeiro, a metáfora da tecelagem, os gritos de galo, quer dizer, os fios de sol são tecidos pelos gritos de galo. É a ideia da comunhão entre as pessoas, né? Manhã é o símbolo de aquilo que é novo, uma nova manhã, quer dizer, uma mudança no mundo, né? A partir da união entre as pessoas, né? E aparece, por exemplo, erguendo uma tenda, significa, digamos, um esquema de imagem de container, né? Onde as pessoas entram todos entretendendo, existe aí escondidinha a palavra entendimento, as pessoas se entendam, né? No todo, que plana livre de armação, né? Quer dizer, plana, sobe, vai para o ar, up, scoot, para cima é bom, de um tecido tão aéreo que tecido se eleva por si, luz, balão, mais uma imagem. Então, esse poema é um texto completamente figurativo, certo? E aí eu cito do Eduardo Janetti, um texto dele que eu acho muito interessante: Ler é recriar. A palavra final não é dada por quem a escreve, mas por quem a lê. O diálogo interno do autor é a semente que frutifica ou definha no diálogo interno do leitor. A aposta recíproca, o resultado imprevisível. Entendimento absoluto não há. Autores são atores. Livros são teatros. A verdadeira trama é a que transcorre na mente do leitor, interlocutor. Aquela ideia de que, na verdade, um texto é uma proposta de construção de sentido. O sentido, ele se dá, ele acontece na mente de cada um de nós à medida que nós vamos fazendo um pareamento entre a nossa memória do longo prazo, certo? E aquilo que a gente lê, certo? Diz agora algumas citações do Steven Pinker. Até mesmo a mais etérea de nossas ideias é expressa, ele até brinca, é expressa, extraída sob pressão, em metáforas bem duras e concretas. Todas as palavras têm de ser cunhadas por um cunhador de palavras em algum ponto perdido na névoa da história. Os ancestrais do pensamento abstrato estariam visíveis nas metáforas concretas, numa espécie de vestígio cognitivo. Steven Pinker, do que é feito o pensamento. Essas duas páginas aí. Essas 10 páginas eu fiz um condensado, né? Ou seja, todas as palavras que nós usamos, mesmo os chamados instrumentos gramaticais, algum dia já foram uma imagem, digamos, que encontrava eco na nossa memória de longo prazo, né? Por exemplo, eu pego depender, vem de pender, de pendura, uma imagem concreta, pender de alguma coisa ou de alguém. Ah, eu sou dependente de alguém, estou pendurado, né? Imagem de pendurado, eu sou independente, não estou pendurado, não dependo, né? Azulejo, porque antigamente em Portugal os azulejos eram azuis, quase todos, até hoje são, né? É interessante que essa palavra azul vem do árabe. O espanhol e o português pegaram essa palavra do árabe. Azul em espanhol, azul em português, né? Em inglês você tem o blue, o bleu em francês, que vem do blau germânico, né? E porque no latim eles usavam caerúleo, cerúleo, da cor do céu, para designar essa cor, né? Mamão foi criado, quem cunhou essa palavra fez uma analogia com mama humana, né? Se você olhar o mamão por baixo, né, você vê que parece um seio, uma mama. E se você cortar, sai leite, tá? Então tá aí. Pânico, ela foi cunhada por causa do deus Pan, que antigamente não havia luz elétrica, né? As pessoas se entrassem no bosque. Então havia aquela ideia de que as mulheres entrando no bosque, elas seriam, digamos assim, raptadas pelo deus Pan. Então, pânico seria o medo de entrar num bosque e ser atacada pelo deus Pan. Acabar vem de a mais cabo mais ar. Na Idade Média, nas guildas medievais, a última coisa que se fazia quando se terminava uma ferramenta, um machado, uma espada, enfim, qualquer coisa, era pôr o cabo, certo?
Então, a espada, o machado, era pôr o cabo. Então, daí, acabar era uma metáfora, né? Uma derivação parasintética. E daí nós podemos ver hoje, se você se lembra, se você se lembrar que acabar é uma palavra derivada por prefixação e sufixação ao mesmo tempo, né, parasintética, você vai entender por que que você tem essas frases sinônimas. Precisamos levar a cabo esse trabalho. Ela voltou ao cabo de 2 horas. Ele é cabalmente culpado. Você tem a palavra cabo, mas era uma imagem que foi cunhada na Idade Média, gente, nas guildas medievais, tá? Hoje ninguém percebe mais que acabar tem a palavra cabo, mas antigamente as pessoas percebiam. E mesmo hoje, quando uma pessoa diga precisamos levar a cabo esse trabalho, poucas pessoas percebem que aparece a imagem do cabo, tá? Outros exemplos: encantar. Nos celtas, com os celtas na região da Galícia, na Espanha, todas as mágicas eram feitas cantando. Então, encantar, né, significava fazer coisas mágicas, né? As pessoas em roda produziam música e com essa música, por meio dessa música, produziam mágica, coisas bonitas, né? E deu em francês chanter, né? Deu enchanté em francês. Nós tivemos dessa do francês a palavra charme, em português tem a mesma origem, tá? Uma pessoa com charme é uma pessoa que encanta, né? Aí eu peguei um exemplo do galego, canto meigo da terra celta. Na verdade, meigo em galego significa mágico, viu, gente? Meiga em galego é mágica, é derivação latina. Aliás, a nossa palavra meigo vem de mágico, né? O gê intervocálico cai, o quê intervocálico passa a gê, fica maigo, depois uma assimilação parcial regressiva, de maigo fica meigo. Uma pessoa meiga é uma pessoa mágica, uma pessoa que encanta, como os celtas encantavam antigamente nas suas cerimônias, né? Só que ao longo do tempo as palavras ficam opacas. Muitas expressões, inclusive pragmáticas, que eram puramente obtidas por inferência pragmática, né? Passam para gramática, né? Por exemplo, antigamente em Portugal, uma resposta pragmática, um ato quase que indireto de fala, era: você poderia me fazer um favor? Resposta: pois não haveria de fazer? Isso o que que é? É um litotes. Você afirma pela negação. É como se você dissesse: olha, seu pai não lhe deu maus conselhos. Quer dizer, deu bons conselhos. Então você tinha uma expressão pragmática, uma expressão idiomática pragmática. Pois não haveria de fazer? É uma pergunta retórica, funciona como litotes. Só que depois passou para gramática. Hoje responde: pois não. Até muita gente, um estrangeiro, não entende o porquê que, quando a pessoa quer dizer que vai fazer uma coisa, você faz para mim, faz isso para mim? Pois não. Quer dizer, continua com o mesmo sentido, só que perdeu a origem pragmática. Nós vamos ver que é muito comum, eu estou estudando isso agora, digamos, o contexto pragmática e gramática. Quer dizer, as coisas muitas vezes surgem dentro da pragmática, depois vão se enrijecendo, vão ficando velhinhas, perdendo o sentido original, aí viram pura gramática, né? Vamos lá. Metáforas convencionais ou conceituais e metáforas novas. É uma citação do Steven Pinker. Os psicólogos concluíram que as pessoas conseguem ir de uma expressão metafórica até seus conceitos subjacentes, mas só quando a metáfora é nova. Quando a metáfora é convencional, como a maioria das usadas como exemplo por Lakoff, chamadas metáforas conceituais, né? As pessoas vão direto para o sentido abstrato. Tá aí citação desse livro do Steven Pinker, do que é feito o pensamento. Então, quais são as causas? Por que isso acontece? Por causa da chamada lei, é uma lei semântica, né? Lei dos retornos decrescentes. O valor informativo de uma palavra ou expressão está na razão inversa da sua frequência. Também é o resultado da entropia, ou a segunda lei da termodinâmica, tá? Então, e também pelo desaparecimento do ambiente histórico cultural em que surgiu a palavra ou expressão, certo? Veja, hoje a gente fala, a ficha dela ainda não caiu. Será que você pode virar o disco? Eu acho que para as gerações novas, para os millennials agora, isso não faz sentido nenhum. Por quê? Eles não vivenciaram o disco de 78 rotações, que você só mudava de música quando você virava o disco.
cada face tinha uma música só. Ou quando você usava o telefone, né, público, e você usava uma ficha. Quando caía a ficha, a ligação funcionava, né? Pena que não caiu a ficha aqui na nossa parte de áudio, né, para ver o resto da coisa, né? Bom, então o que acontece? Nós temos um esqueleto conceptual, que é o esquema de imagem, por exemplo, né? Pode ser o imagem de percurso, source path goal, imagem de container, imagem de, por exemplo, dinâmica de forças, assim por diante, né? Esse esqueleto conceptual tanto pode dar origem a uma metáfora convencional quanto a uma metáfora nova. Por exemplo, eu digo assim: a maioria dos políticos não tem peso algum na consciência quando desviam, na calada da noite, milhões ou bilhões para os seus bolsos. Estou fazendo a concordância com políticos, que é possível quando o sujeito é o núcleo do sujeito é um coletivo, com maioria, grande parte dele. Ok. Então, peso na consciência, calada da noite, são expressões muito repetidas. Então, elas praticamente passam desavisadas pela cabeça da gente quando a gente constrói o sentido. Você vai direto para o sentido abstrato. Mas eu posso, usando o mesmo esqueleto conceptual, o esquema de imagem, criar uma coisa diferente. A consciência da maioria dos políticos flutua leve no ar da moralidade, mesmo depois de terem arrastado para suas casas malas cheias de dinheiro desviado. Então você vê que esse texto, ele tem mais efeito retórico do que o seu texto anterior. Por quê? Usando os mesmos esquemas de imagem, o mesmo esqueleto conceptual, eu não usei aquela metáfora gasta, peso na consciência ou calado da noite, né? Mas eu inventei uma outra, né? Flutua leve no ar da moralidade. E aí a última parte nem tanto é figura, mas é uma imagem descritiva, né? Que a gente já viu, infelizmente, várias vezes na televisão, o político com aquela mala de rodinhas correndo, levando dinheiro roubado, né? Bom, conclusão: a nossa competência linguística nos leva a usar diariamente metáforas conceptuais e convencionais. Fazemos isso abaixo do horizonte da nossa consciência, né? Quer dizer, ele faz isso todo momento. Alguém pergunta: dá para você levar o lixo para mim lá fora? Fala: agora nem morta, tá? Mais tarde eu levo. Agora nem morta. Você vê que é pragmática, né? É uma resposta pragmática, um ato indireto de fala, mas que a gente repete isso todo dia, o tempo inteiro. Então não tem muito efeito. Mas todos nós temos condições de, a partir desses mesmos esqueletos conceptuais das metáforas convencionais, esquemas de imagem, metáforas primárias, criar metáforas novas, construindo textos figurativos autorais, certo? Quer dizer, num curso que eu, se eu vou dar um curso sobre escrita criativa, né? Escrita criativa, eu vou primeiro trabalhar a linguagem, que é a pura gramática, depois eu vou mostrar os esquemas de imagem, as metáforas primárias, trabalhando primeiramente com as imagens, digamos, com as metáforas, digamos, convencionais, ou metáforas conceituais, né? Aí depois vou dar para a turma exercício sobre como você, usando os mesmos esqueletos, você pode criar coisas diferentes, tá? Que tem muito mais efeito retórico. Agora vamos conversar um pouquinho sobre as figuras de eloquência ou construção, porque as duas fazem parte da maneira criativa como a gente pode produzir linguagem, né? Primeira repetição. Vamos trabalhar na fundamentação cognitiva da repetição. Nós vamos ver que o aprendizado humano se faz pela repetição. Como é que a gente aprende tabuada? Ué, repetindo. 2, 1, 2, 2, 2, 4, 2, 4, 8, 3, 1, 3, 3, 2, 6, 5 vezes 1, 5, 5 vezes 2, 10, não é assim? Então, repetindo, você aprende tabuada. Como é que você aprende a tocar piano? Repetindo os exercícios, repetindo as músicas, tá? Então, quanto mais você repete, com consciência, você vai melhorando a sua performance, tá? Como é que você aprende a encestar a bola direitinho no cesto? Repetindo os arremessos. Então você fica arremessando a bola várias vezes, até acertando, ver quanto mais você acerta. O jogador que quer ser excelente, ele é capaz, depois todo mundo treina, ele ainda fica lá 1 hora, 2 horas
só arremessando, repetindo os arremessos, até que ele chegue a uma situação bem melhor, não é? Ou seja, em princípio, nós só aprendemos, mediante a repetição, aquilo que é bom para a gente e que a gente acha que é verdadeiro, certo? A tabuada, por exemplo, você não vai aprender, não vai procurar aprender a tabuada do zero porque ela não existe, né? Então, para que você vai repetir dois? Não, uma vez zero, zero, duas vezes zero, zero, três vezes zero, zero. Não faz sentido, tá? Bom, por metonímia, nós associamos inconscientemente também o que é repetido ao que é bom e verdadeiro. Repetir uma informação não aumenta sua validade ou veracidade. Aumenta, contudo, sua verdade subjetiva. Estou falando em termos cognitivos, gente. Do ponto de vista objetivo, repetir algo não transforma esse algo em verdade. Mas, comprar, por exemplo, vários exemplares de um jornal não assegura que seu conteúdo seja verdadeiro. Isso é uma frase do Wittgenstein. Mas, em termos psicológicos, a repetição é o elemento-chave para o aprendizado e a memória. Estou citando Ferguson Bowmaster, aquele livro sobre gullibility, tá? Quer dizer, repetir várias vezes também é uma espécie de forma de enganar, como a gente viu na Alemanha nazista. Esse é o Goebbels junto do Hitler, né? O Goebbels dizia: uma mentira dita 100 vezes passa a ser verdade. É uma verdade psicológica, pode não ter nenhuma relação com os fatos, mas as pessoas acham que sim. Diferentes fontes dizendo a mesma coisa reforçam sua veracidade. Exemplo, avaliação na internet e na mídia de produtos, empresas, profissionais. Você quer, por exemplo, comprar? Eu quero comprar uma geladeira. Então vamos lá. Eu vou entrar na internet, ver marca de geladeira. Aí eu vou ver a avaliação. Então, há uma geladeira lá que tem 5 estrelas e as pessoas compraram, gostaram da geladeira. Ah, mas há uma outra marca de geladeira que tem 2 avaliações boas e 3 avaliações más. Olha, não funcionou, a assistência técnica não é boa, digamos, o congelador não está gelando bem. Aí você fala: bom, deixa eu procurar comprar aquela bem avaliada, certo? Profissional, vai consultar um médico, entra hoje em dia no Google, né? A gente não usa mais lista telefônica. Aí você procurar, tem um médico tal, um dermatologista, pronto. Nossa, clientes falando bem, o médico atende bem, eu consegui ficar curado do problema que eu tinha, ele é muito educado, né? Atende no horário. Aí depois você pega um outro médico, olha, ele até que o resultado foi muito bom, só que é difícil, ele desmarca a consulta, ele às vezes trata a gente de uma maneira um pouco seca e tal. Aí o que que você faz? Você vai naquele que, além de ser um bom médico, é uma pessoa mais, digamos, educada, etc, etc. Então, essa repetição de avaliações boas leva você a comprar um produto ou a consultar um profissional, tá? Reforça a repetição, tá? Repetição por fontes avaliadas cria até mesmo lendas urbanas, como a de que a grande muralha da China pode ser vista da Lua, que é mentira, né? Da Lua você não consegue ver a muralha da China, tá? Uso retórico da repetição para induzir credibilidade. Então, nós vimos que a gente pode usar imagens, não é, para criar uma relação emocional com as coisas, como diz o Damásio, né? Vamos ver agora repetição. Achamos mais verdadeiros provérbios com rima, que repete o final de uma palavra. Casamento imortale no céu s'Italia. Aliás, eu pus um sic porque está errada a concordância. Tinha que ser casamento imortale no céu s'Italia. Mas quem criou esse provérbio preferiu fazer um erro de concordância para ter talha, mortalha, Itália, mesmo final, né? De médico, de louco, todo mundo tem um pouco. Escreveu, não leu, pau comeu. Tá? Escreveu, eu, leu, comeu. Tá? Vejam esse provérbio em inglês: Who steals an egg, steals an ox. Quem rouba um ovo, rouba um boi, certo? Mas esse provérbio não tem tanta força quanto tem a versão francesa de que ele foi traduzido: Qui vole un œuf, vole un bœuf. Quem rouba um ovo, rouba um boi. Só que œuf e bœuf rimam. Egg e ox não rimam. Então, aqui no provérbio em inglês, você não tem repetição. No provérbio em francês, você tem qui vole un œuf, vole un bœuf. Portanto, você tem a repetição, certo? Em português, você tem quem faz um sexto, faz um cento. Muita gente pensa que é
cesto de pôr alguma coisa dentro. Não é. É cesto. Aliás, faz pouco sentido, porque, peraí, quem faz um faz 100, ficará melhor. Mas, por causa da repetição dessa rima, quem criou o provérbio, quem cunhou esse provérbio, colocou cesto, já que é número, é uma fração, né? Quem faz um cesto, faz um cento, tá? Nos poemas clássicos, usava-se a métrica que repete o número de sílabas de cada verso e o ritmo, que repete de forma regular os acentos dos versos. Mais tarde surgiu a rima que repete o final das palavras. E o ritmo, ele é construído por uma sequência regular de sílabas acentuadas e sílabas átonas, né? A origem do ritmo poético está na Grécia Antiga. Eles usavam o hexâmetro datílico na poesia épica, baseada no dedo humano. Você tem a falange proximal, a medial e a distal. Só que a falange proximal é maior. Então você vai ter, pela aplicação desse pareamento entre o dedo humano, os gregos e a linha poética, os gregos fizeram a rima: Canto, ó Deus, a cólera de Aquiles, numa tradução de Homero. Canto, ó Deus, a có, sexta sílaba poética, de Aquiles. Então você tem uma longa, um ritmo longo, um longo, dois breves, tá? As armas e os barões assinalados. De repente, do riso, fez-se o pranto. Então você tem aí, digamos, o decassílabo, tá? Nesse caso são os decassílabos heróicos, com o acento na sexta e na última sílaba, tá? Figuras retóricas de repetição. Quais são essas figuras? Vocês não vão ouvir aí, mas vão ver pelo menos. Ou seja, primeira figura de repetição adiácope, duas palavras ou expressões repetidas, entre as quais se intercala outra palavra ou expressão. Bond, James Bond, talvez seja a adiácope mais conhecida no cinema, né? Bond, James Bond, repetição. To be or not to be. Crise, que crise? Corra, Lola, corra. Romeu, Romeu, por que você é Romeu? Só que aí você acrescenta mais uma palavra. Nós temos a epístrofe, que é um outro processo de repetição. Quer dizer, o que eu quero mostrar para vocês é que quando a gente repete, o nosso inconsciente começa a achar que é verdade, entendeu? Que tem mais valor, porque nós fazemos um pareamento entre aquilo que a gente aprende por repetição e aquilo que a gente está ouvindo por repetição. Epístrofe é repetição insistente da mesma palavra expressão. Esse mesmo esquema que aparece aqui, Romeu, Romeu, porque você é Romeu, você vai ver, por exemplo, em Fernando Pessoa, leve, leve, muito leve, um vento muito leve passa. Então você tem leve, muito leve. E tem Ediacope, então, leve, muito leve, um muito ensanduichado entre dois leves, mas tem um leve antes também, que é epístrofe, né? E você tem depois sobreposto, muito leve, um vento muito leve passa e vai sempre muito leve. Você tem mais duas diácopes. Você tem uma sobreposição de diácopes e uma epístrofe, né? A gente pensa que um poeta, ele na verdade, ele faz isso automaticamente. Não faz. Nem Shakespeare fazia isso, né? As pessoas fazem, até fazem, mas elas depois refazem e procuram formas para que sejam mais motivadoras, né? A origem cognitiva da diácope é a topicalização, que a gente usa no dia a dia. É como, por exemplo, a chamada metáfora conceptual, né? Nós temos a diácope conceptual, se é que se pode falar assim. Esse relógio, eu comprei esse relógio em Miami. Ou a porta, você não vai fechar a porta? Então você vê que essa repetição acentua a sua atenção, faz você prestar mais atenção. A porta, você não vai fechar a porta? Isso é diácope. Então, a diácope que aparece em poesia ou em textos criativos, esse tipo de repetição, induzindo veracidade, na verdade, ela parte de uma coisa que a gente faz no dia a dia, assim como as metáforas conceptuais do George Lakoff, né? Aplicação. CRISPR. O que é CRISPR? O CRISPR está para o genoma, assim como um processador de texto está para as palavras e frases de uma redação.
O computador, uma ferramenta de automatização de cálculos, mudou a vida do homem. O CRISPR, uma ferramenta de edição genética, mudará o próprio homem. Isso também é um exemplo de isocólon. O que é o isocólon? É emprego de duas orações gramaticalmente paralelas. Você repete, né, a oração, quer dizer, a construção produz um senso de equilíbrio. O isocólon pode tanto criar ênfase quanto antítese. Por exemplo, float like a butterfly, sting like a bee. Era uma frase cunhada pelo Muhammad Ali, o Cassius Clay, flutuando como, quer dizer, flutua como uma borboleta, pica como uma abelha. Então, mesma estrutura. Você tem, por exemplo, a fala de Brutus diante do corpo de César, em Shakespeare, né? Há lágrimas para seu amor, alegria para sua riqueza, honra para o seu valor e morte para sua ambição. Veja, o que você está repetindo aí não são palavras, mas são construções. Você está repetindo a mesma construção: há lágrimas para seu amor, alegria para sua riqueza, honra para o seu valor, certo? Um outro exemplo clássico da Grécia Antiga, gente, 400 anos antes de Cristo, o início da única peça que restou, né, escrita do Gorgias, que foi o primeiro professor de retórica em Atenas. Ele está fazendo, defendendo a imagem da Helena de Troia, porque ela tinha uma imagem muito feia, porque ela era uma mulher casada e acabou fugindo com o Paris, né? Deixou o marido Menelau e foi embora para Troia. Com o padre, depois a lenda diz que isso ocasionou a guerra de Troia, aquela coisa toda. Então ele vai fazer um texto mostrando que ela, na verdade, não tinha culpa nenhuma, porque ela foi induzida pelo Deus do amor. E um Deus é superior aos humanos. Humanos não podem se sobrepor aos deuses, né? Mas veja como é que ele começa: perfeição para uma cidade é o valor de seus habitantes, para um corpo, a beleza, para uma alma, a sabedoria, para uma ação, a virtude, para um discurso, a verdade. As qualidades contrárias a essas implicam imperfeição. Então você vê que ele usou a repetição, o isocólon, repetição da mesma estrutura, certo? Depois temos o tricólon, ou sequência triádica: liberté, égalité, fraternité. République française: liberdade, igualdade, fraternidade. Pai, Filho e Espírito Santo: veni, vidi, vici. Vim, vi e venci. César. It's a bird, it's a plane, it's Superman. É um pássaro, é um avião, é o super-homem. Eat, pray, love. Comer, rezar, amar. Prometo dizer a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade. Então você vê que você tem um isocólon triplo aí, você repete três vezes a mesma construção. A verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade. Tá? Vejam aqui como foi feita a Declaração de Independência do Thomas Jefferson em 4 de julho de 1776. Já vou pôr em português e marcar, tá? Nós mantemos estas verdades como auto-evidentes: que todos os homens são criados iguais, que são dotados pelo Criador de certos direitos inalienáveis, que entre eles estão a vida, a liberdade e a busca da felicidade. Então você vê que você tem três verdades, três orações apositivas aí, com a mesma estrutura sintática, né? Você tem, portanto, a sequência triádica: que todos os homens são criados iguais, que são dotados pelo Criador, que entre esses estão a vida, a liberdade, a busca da felicidade. Sendo que a última oração, você tem também a sequência triádica: estão a vida, a liberdade e a busca da felicidade, tá? Então você vê como essa Declaração de Independência, ela foi feita com base na repetição, subliminarmente, cognitivamente. O fato de você ter a sequência triádica de três orações apositivas e uma sequência triádica de três, né, estão três sujeitos, né, a vida, a liberdade, a busca da felicidade, tudo isso induz aquela ideia de que não, isso é verdade, entendeu? Subliminarmente, tá? Mas por que a sequência triádica? Voltando aos gregos, lembra dos três partes do dedo, a falange proximal, medial e distal? Nosso corpo inteiro é feito triadicamente, gente. Olha aí. Braço, você tem o braço, antebraço, a mão. A mão, você tem o carpo, metacarpo, falanges.
As falanges você tem a proximal, medial e distal. Corpo humano tem uma composição triádica dentro da proporção áurea, ou se você quiser também chama-se também sequência Fibonacci, tá? Eu não vou falar muito disso, senão eu perco meu tempo hoje aqui, tá? O nosso ritmo ao andar é triádico. A gente não anda que nem robô. Claro que a gente fala, ah, eu dou um passo de cada vez, sim, mas a cada passo que você dá, você usa a coxa, a perna e o pé, certo? E os dedos do pé também. E o balanço do braço, que você tem o braço, o antebraço e as mãos. Então, o nosso ritmo de andar é triádico, corporal. E uma das bases da linguística cognitiva é a linguagem corporificada, certo? Uma citação aí: interagimos com o mundo por meio dos nossos corpos e o experienciamos por meio dos nossos sentidos. Isso faz a informação sensório-motora importante. Em termos evolutivos, são blocos de construção ancestrais para a representação do conhecimento e raciocínio. Barçalu, 2008, Lakoff e Johnson, 99. Uma citação agora desse livro da Psychology, Social Psychology of Availability. Como evidências acumuladas em termos de cognição corporificada ilustram, processos mentais superiores são fundamentados em antigos processos sensório-motores filogenéticos, quer dizer, a evolução da espécie, e ontogenéticos, desde a infância até a adolescência, refletindo que a evolução é, em grande parte, um empreendimento de reciclagem e reutilização. Tá? Quer dizer, é claro que você percebe que tá, desde a métrica dos poemas éticos gregos que nós herdamos na no, nos decassílabos, nas na poesia clássica, não é? E também essas sequências de repetição, o isocólon e a sequência triádica, elas são fundamentadas no corpo humano, no na nas partes que constituem o corpo humano, né? E na movimentação, no movimento, né, do corpo humano. É praticamente um esquema de imagem, um esquema de imagem triádico do ser humano. Tá? Veja o discurso do General de Gaulle aos franceses pela BBC de Londres em 18 de julho de 1940. A França estava invadida pelos alemães, os alemães estavam tomando conta da França, eles governavam a França de Paris. E deixaram lá um governo francês na cidade de Vichy, no sul da França, né? Mas eles estavam lá tomando conta. Só saíram da França quando foram expulsos pelos aliados, né? No dia 6 de junho de 1944, no dia D. Mas o de Gaulle ficou na Inglaterra e mandava mensagem sempre para os franceses da resistência francesa, da résistance, né? Para poder se contrapor aos alemães. E esse discurso é considerado um dos discursos mais efetivos feitos por ele da Inglaterra para a França. Ele fez em francês, é claro, vou fazer em português, tá? É certo que fomos estando sendo esmagados pela força mecânica, terrestre e aérea do inimigo. Vejam a sequência triádica, gente. Muito mais que o seu número são os tanques, os aviões e a tática dos alemães que nos fazem recuar. Agora repete palavras, gente. Criamos três diácopes aí, né? Foram os tanques, os aviões e a tática dos alemães que surpreenderam os nossos chefes ao ponto de os levarem onde estão hoje. Mas estará dita a última palavra? Deverá a esperança desaparecer? Será a derrota definitiva? Você veja que você tem sequência triádica, três frases com a repetição da mesma estrutura de construção, né? Não. Acredite em mim, que vos falo com conhecimento de causa e vos digo que nada está perdido para a França. Os mesmos meios que nos venceram podem um dia dar-nos a vitória. Porque a França não está sozinha. Não está sozinha. Não está sozinha. Percebam que ele repete três vezes aqui. Ele repete não apenas a construção, mas ele repete a frase. Certo? Então você tem aqui, ao mesmo tempo, uma sequência triádica e dentro da sequência triádica, triádica, você tem a epístrofe, a repetição insistente, tá? Tem um vasto império atrás de si. Pode formar um bloco com o Império Britânico, que domina o mar e continua a luta. Pode, tal como a Inglaterra, utilizar sem limites a imensa indústria dos Estados Unidos. Foi o que aconteceu, né? Afinal, os franceses foram salvos pelos norte-americanos. Só que ao contrário das figuras de imagem,
que perdem sua funcionalidade através do tempo, nós vimos, por causa da lei dos retornos decrescentes e também porque a repetição, a gente perde aquela imagem antiga pela cultura e história, né? Então, ao contrário das figuras de imagem que perdem sua funcionalidade através do tempo, as figuras de construção mantêm sua funcionalidade intacta, não importa o tempo decorrido. Hoje você pega Legógias, você pega lá o Gil Helena, você vai perfeitamente perceber, né, subliminarmente a repetição, digamos, dos isocólons. Você pega uma repetição de Diácope, na hora ela funciona, certo? Mas por quê? Simplesmente porque a origem das figuras de imagem é histórica e cultural, e a origem das figuras de construção é biológica, a linguagem codificada. E nós temos o mesmo corpo desde que apareceu o Homo sapiens lá, o Homo afarensis, né, a Lucy lá no na depressão de Afar na África, né? Desde 3 milhões e meio de anos nós temos a mesma estrutura triádica do corpo, aquela coisa toda, tá? Um exemplo são as maneiras de contar ligadas biologicamente ao nosso corpo, né? Por exemplo, nós usamos partes do corpo como classificadores partitivos. Uma braçada de flores são os braços, um punhado de areia é o punho, 10 pés de comprimento são os pés, cano de 2 polegadas são os polegares, certo? Então você tem um avião a 23 mil pés de altura, uma TV de 75 polegadas, o sistema métrico decimal tem pouco mais de 200 anos. Ele é baseado nos 10 dedos da mão. Foi criado na França em 1795, depois da Revolução Francesa. Tá? Mas, então temos um avião a 7 mil metros de altura, ou os tais 23 mil pés, né? Mas o sistema duodecimal que a gente usa o dia inteiro, gente, já tem 18 séculos, né? Eu acho que é 18 por séculos, mas acho que é muito mais que isso, né? Os babilônios, como é que eles contavam? Usando as falanges dos dedos. Contavam, portanto, triadicamente, gente. Contavam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né? Usando o dedão, tocando cada uma das falanges. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Né? E daí 12. E aí na outra mão, se contasse com a esquerda, na mão direita eu marcando, né? 12 mais 12 mais 12, 4 vezes 12. 1, 6, 7, 12. Eu tenho 12, certo? Então, o que que acontece? Eu tenho 12. Eu tenho depois o quê? Eu tenho 60 minutos. A hora tem 60 minutos. Eu vou contar os 5 vezes 12, 60, né? Porque na verdade eu conto. Depois, quando eu conto, digamos, os dedos da mão, se cada dedo eu armazeno 12, em 5 dedos eu armazeno 60. Eu tenho a hora, o dia com 12 horas, dobrando, eu tenho 24 horas. E a gente usa todo dia, a gente fala uma dúzia de rosas, uma dúzia de ovos. Ah, eram 12 as tribos de Israel, eram 12 os apóstolos de Cristo. São 12 os meses do ano. Então você vê que tudo isso tem uma base original no corpo humano, lá desde a época dos babilônios, tá? Então, só para dar um exemplo para vocês do porquê as figuras de construção ou figuras, digamos assim, retóricas, elas nunca perdem a sua função, perdem a sua funcionalidade. Ao contrário das figuras de imagem, que elas acabam perdendo, a gente tem que sempre revivê-las, né? Criando, mesmo que você use os mesmos esquemas de imagem, os mesmos esqueletos conceituais, você vai ter que criar novas imagens, porque as antigas elas ficam perdidas, como diz o Steven Pinker, né? Na névoa do tempo. Tá? Então aí vocês têm. Pena que vocês não ouvem a música, né? Tá tocando. Mas enfim. Ok, gente. Então, eu corri um pouquinho, né? Diminui bastante. Eu tinha muito mais coisas para falar, mas pelo menos eu acho que eu falei o essencial. Qual foi meu objetivo, gente? Deixa eu colocar para parar a apresentação. Ok. Então, qual foi o objetivo dessa minha apresentação? Mostrar para vocês, fazer uma leitura cognitiva e funcional
das chamadas figuras de linguagem, que são as figuras chamadas de imagem e as figuras de construção, mostrando que as figuras de imagem, elas têm, digamos, uma invariante, uma base, que são os chamados esquemas de imagem, as metáforas primárias, que foram explicadas pelo Lakoff Johnson na Metaphors We Live By, e depois reestudadas pelo Turner com a teoria do blending em 2002, né? E também uma base corporificada com relação. Bom, esquema de imagem também corporificado, né? Mas a repetição, não é isso? As figuras de construção fundamentadas cognitivamente no fato de que todo o nosso aprendizado é feito com base em repetição. Nós só repetimos aquilo que nós achamos que é verdadeiro, que é bom. Então, justamente, e essa repetição é baseada na nossa biologia, também no esquema do corpo, quer dizer, linguagem corporificada, que é uma das bases também da linguística cognitiva. Então, o objetivo foi trabalhar a questão da cognição vinculada aos esquemas de imagem e à linguagem corporificada, fazendo, portanto, uma releitura das figuras de construção e figuras de imagem, tá? Ok, gente, deu para entender? Então, a palavra está com vocês agora. Sim, professor, muito interessante a sua palestra. Eu acho que eu aprendi muito hoje à tarde. Essa questão da função triádica eu não sabia, mostrando que ela tem realmente base na nossa própria cognição corporificada. Isso é muito interessante, isso é novo para mim. Muito interessante. Eu agora agradeço ao professor por essa brilhante apresentação. Seus comentários, né? Tudo quanto ele expôs para nós hoje à tarde, e abro para as perguntas e respostas ou comentários, né? Ana, Olha, a sim. Marise está aí, saudades da Marise lá, seu Está sim, Luiz. Mônica. Oi, Tom, pena que eu cheguei agora, estava em uma banca, só peguei o Você final. está bem? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Que bom. Beleza. Parabéns mais uma vez. O que eu peguei foi fantástico. Obrigado. Como sempre. Sim. Ana? Pois não, Pois. Mônica. Graziela está com o microfone aberto. Acho que ela agora vai ouvir, né? Mas não está interferindo, não, Mônica. Tranquilo. Tá bom. Bom, então, teríamos algum comentário? Alguma observação, Pergunta. alguma pergunta? Acho que é porque é um assunto bem novo para talvez a maioria, não é? Então elogiando bastante você aqui, né? Obrigado. Nos comentários, nos chats. Nós estivemos juntos na Abralim e ele foi fantástico, maravilhoso, brilhante. Sim, com certeza. Houve alguém que fez um comentário já há algum tempo atrás, durante a palestra, né? Nessa tarde de hoje, mas eu não consigo nem encontrar o comentário dele aqui, que eu falei para ele assim: faça isso como um comentário no final da palestra, e agora eu não sei mais onde ele está. Foi sobre as feiticeiras. Isso, foi sobre as feiticeiras, exatamente. Ah, tá. Mas quem foi que fez esse comentário? Foi Roberto. Roberto, cadê você? Ele aí. As meigas são um tipo de bruxa na Grécia. E falou ali agora aí. Sim. É verdade. É isso mesmo. Na verdade, meiga é. Mas não, pode dizer. Não, meigas, a origem é mágica, né? Sim, ele observou isso, achei interessante. Não, e toda essa questão da motivação do signo, né? Coisas que a gente usa durante um período de tempo, como, por exemplo, cair a ficha, mudar o disco, e tudo tem a ver com a nossa realidade, com os modos da gente interagir com as coisas no mundo, né? E, ao mesmo tempo, demonstram justamente essa questão da motivação do signo, que a coisa não acontece por acaso, tem sempre alguma base, tem sempre alguma fonte, né? Que a partir de um processo polissêmico,
vai se desencadeando aí em outras expressões e chega até a nós, né? E às vezes a gente não sabe a origem disso, né? O Pedro quer fazer uma pergunta. Pois não, Pedro? Só um minutinho que eu tô ligando aqui minha câmera. Tá ok. Tá me vendo? Tudo bom, Pedro. Olá. Tudo bom, Antônio? Prazer. Tudo bom, prazer. É, assistindo aqui a tua palestra, eu tava vendo no título, né? Construção de imagens, aí você fala das metáforas, né? Aí lendo um livro seu que eu tenho, né? Que é o Metáfora, se não me engano, e nesse livro você fala dos diversos tipos de metáfora que são abordados, né, na linguística cognitiva, né? Você fala de vários tipos, né, dessa pesquisa. E eu gostaria de saber se nesse seu trabalho você segue a perspectiva de uma metáfora específica, porque nós temos a metáfora conceitual, a metáfora sistemática, a metáfora imagética, a metáfora de semelhança, né? E na construção de imagem, né, que é o título do seu trabalho, que você apresentou, se você segue algum dessas metáforas, a perspectiva de algumas, ou se você junta todas as metáforas ou cria um novo tipo de metáfora. É, na verdade, Internet, tá todo mundo assistindo o negócio. Nessa fala uma de aula. hoje, eu basicamente usei Boa tarde. os Deixa eu não. É que eu vou tentar desligar aqui o microfone de eu uma usei das participantes. os esquemas de imagem, né? Esquema de percurso, esquema de container, dinâmica de forças, tal, como aquilo que eu mesmo usei uma metáfora, como esqueletos conceituais, tá? Agora, é claro que você pode ter, naquele meu livro Arte de Argumentar, quando eu falo de metáfora, eu já uso um, não um modelo cognitivo, mas um modelo funcionalista, né? Mostrando como em retórica você pode usar a metáfora de tecelagem, como esse poema do João Cabral de Melo Neto, né? Tecendo a Manhã, metáfora de tecelagem, metáfora do roubo, metáfora de escravidão, quer dizer, metáfora de percurso que ele usa também, né? Pode ser percurso em terra, percurso no mar, que é mais perigoso porque o navio pode afundar e assim por diante. Então, porque o Jensen, né, é que fez esse estudo, ele trabalhou com vários textos argumentativos e mostrando como existe reiteradamente o uso de seja de metáfora de roubo, metáfora de percurso no mar, em terra, metáfora de tecelagem, metáfora musical e assim por diante. Então, hoje eu usei basicamente para falar, uma base cognitiva, né? Mas no meu livro de argumentação, eu trabalho com uma classificação do Jensen, que é uma classificação funcional. Agora, lembrando isso que a Ana falou agora há pouco sobre motivação do signo, é interessante quando você lê Freud, por exemplo, na obra dele, você vai encontrar muitas vezes o uso da metáfora do motor a vapor, porque era o que se tinha de mais moderno na época, né? Então, aquela teoria de que, digamos, a nossa mente, ela tem alguma coisa lá no nosso inconsciente e que o psicanalista vai fazer aquilo sair, quer dizer, como se fosse uma coisa, um vapor, né, uma força de vapor, é muito interessante. Hoje nós usamos muito metáforas de computador, quer dizer, arquivo, um arquivo na mente. A gente usa, por exemplo, acessar a nossa memória de longo prazo, memória de trabalho, né, que a gente usa. Mas é interessante que no final do século XIX, começo do século XX, o maior número de metáforas está vinculada ao motor a vapor, que era o que eles tinham na época. Hoje nós já temos as metáforas de computação que são muito usadas também, né, em termos de imagem. Interessante. É, então realmente o signo é motivado. E isso é algo que vai acontecendo à medida que aquilo que é saliente, aquilo que digamos assim, de significância naquele momento histórico, né, Isso. acontece, né? À medida que as coisas evoluem, as expressões, as metáforas também mudam. Isso é realmente um fato e é muito interessante. Agora,
Sua palestra hoje foi uma aula, viu, Tom? A gente não tem muitas perguntas porque a gente não sabe quase nada do que você falou. Imagine. Acho que é a Simone, não é, que gostaria de fazer uma pergunta? Sobre criatividade, isso. Vamos lá. Isso, pois não, Simone. Boa tarde, professor. Eu infelizmente tive um probleminha de internet, teve um momento que eu saí, eu perdi, né, uma parte, né, da palestra, mas já consegui entrar no final. Mas como é a oportunidade que eu tenho, né, apesar de não ter podido, né, devido a esse problema da internet, ver uma parte, eu tenho uma pergunta que é sobre a criatividade metafórica, né? Eu sou doutoranda e eu trabalho fazendo pesquisa sobre a conceptualização multimodal da mulher, e eu trabalho com capas de revistas. São duas revistas do início do século XX, né? Então, o que eu gostaria de saber em relação à questão da criatividade metafórica, professor, é assim, como em termos de imagem nós poderíamos, de fato, apreciar ou estudar essa criatividade metafórica? Porque, na minha opinião, quando nós estamos no âmbito da multimodalidade, né, eu estudo a verbo imagética, inevitavelmente nós estamos, né, no plano da criatividade. Então, ali eu tenho expressões criativas, muitas delas licenciadas por metáforas conceituais, né? E eu estava lendo recentemente um texto e eu fiquei, da Elizabeth Raphael, que ela fala sobre as metáforas da depressão, né? E aí ela cita algumas imagens que são muito comuns quando nós falamos sobre a depressão, como estar preso, né, num quarto fechado, enfim. E aí eu fiquei imaginando assim, quando a gente olha uma história em quadrinho e a gente vê lá uma lâmpadazinha na cabeça do personagem, aquela imagem já é convencional, né? Então, como isso. Definir a criatividade metafórica no plano imagético? É essa a pergunta. Olha, basicamente, essa criatividade metafórica no plano imagético, ela acontece por blending. Quer dizer, quando você junta duas coisas diferentes e tira uma terceira coisa, entendeu? Por exemplo, a lâmpada. Você tem um domínio de origem, é a iluminação. Aquela ideia de que ver é entender. E faz parte, o que você vê, você entende. Tanto que a gente chama de iluminismo, né? Ou século das luzes, quando nós saímos lá do sistema, digamos, do absolutismo monárquico, entramos nas monarquias constitucionais e depois nas repúblicas, né? Então, e também a ciência, deixamos de ter, digamos, passamos a ter uma ciência baseada em fatos, em evidências, né? Então, a coisa ficou iluminada. Então, você usa a lâmpada, né, como uma imagem que traz a luz para você conseguir ver. Em todas as línguas do mundo, ver é uma metáfora de conhecer, certo? Então, quando a coisa se ilumina, então, o domínio de origem é luz e o domínio-alvo é criatividade, ser criativo. O que é criatividade? Você é capaz de ser capaz de ver alguma coisa e pensar diferente. Então, você vê, por exemplo, já que você falou de revistas antigas, que revista você está lendo aqui? Uma revista masculina, cujo título é A Maçã, que ela é voltada para o público masculino, e a outra revista é uma revista voltada para o público feminino, que se chama A Cigarra. Aí eu fiz um recorte temporal para coincidir com o período da revista A Maçã, né? Sim. E aí, diga, professor. Se você for ler essa revista Cigarra, uma outra revista minha querida, né? São revistas antigas, você vai ver que foram nessas revistas que as mulheres começaram a escrever cartas para
as editoras dessas revistas. E o que é interessante é que o tratamento que as mulheres usavam, elas começavam a usar tratamento você aqui, justamente no estado de São Paulo, porque até o começo do século passado, o tratamento era tu. Tu vais, tu fazes, né? Mas naquele momento, o você ainda tinha o significado de vossa mercê. Sim. Certo? Que de onde vem, né? Você, né? Vos mercê, você, certo? Sim. A origem é vossa mercê, que é um tratamento assim, um pouco distante, um tratamento assim, mais protocolar, não é isso? Então, sim. O que acontece? Mesmo nas famílias letradas, né, as mulheres elas não podiam se dirigir a, digamos, a uma outra pessoa que não fosse o marido, por exemplo, por tu, porque tu é muito íntimo, né? Tu sim. vais, se era uma pessoa estranha, um amigo do marido, etc., então era você, ou mesmo uma amiga, a esposa de um amigo do marido, era você, ela não podia dizer tu, era muito, muito próximo, entendeu? E você sim. tinha essa conotação de vossa mercê, marcava um pouco a distância, certo? Então, sim. E isso se popularizou muito por causa das revistas femininas. Se você for pegar a revista Cigarra, por exemplo, você pegar o setor de cartas que as mulheres escreviam, você vai notar esse tipo de tratamento por você, né? Foi daí que surgiu, foi nesse momento que surgiu no Brasil esse tratamento que hoje é usado quase no Brasil inteiro, você, você, você. E que dá um problema, porque você vai fazer concordância na terceira pessoa, né? Você, eu lhe aviso, você, eu o avisei, e assim por diante, né? Mas surgiu justamente no momento em que você ainda tinha o significado de vossa mercê e foi, na verdade, uma criação feminina e que você constata justamente nessas revistas que você está lendo, tá? Sim, tá uma, obrigada. Obrigada, professor. Tá aí uma dica. Tá certo, professor. Obrigada. Professor Antônio? Oi, Luiz, tudo bem? Meu nome é Luiz Máximo e, assim, eu faço parte do Grupo ELD, que é o grupo da professora Marise, e essa semana nós lemos um texto seu. O nome do texto é A Linguagem do Texto Científico, Algumas Críticas e Sugestões. Nós ficamos encantados com a forma didática em que você nos ensina como, nos dá indicações de como escrever um texto científico, porque quem está entrando no mestrado fica sempre muito perdido. Como é que eu faço? Eu faço mais rebuscado? Eu faço mais simples? Eu tento exemplificar um pouco mais ou um pouco menos? Uso palavras mais, mais rebuscadas ou não? Eu vou direto à mensagem? Então, o texto, até recomendo que o texto seja mais lido por outros mestrandos, né? Para que a gente se encontre um pouco mais e tenha aí uma palavra de alento de que caminho seguir. Então, eu queria agradecer, o texto é muito bom, né? Agradecer a professora Marise, né? Que lidera o grupo de pesquisa, né? E dá felicidade assistir a palestra hoje também, fiquei muito contente com o que ouvi, mas esse texto está aqui guardado comigo no meu coração para sempre para quando eu for escrever um texto, eu sempre pensar nessas palavras para que eu tenha um êxito, né? Seja bem sucedido. Muito obrigado, né? E muito interessante o texto. Ô Luiz, eu que agradeço a sua leitura, viu? Fico contente que possa ser útil para você. E se algum dia você precisar de alguma orientação, alguma dica, dá um grito aqui que eu ajudo, tranquilo, fica tranquilo, viu? Certo. Vai ser um prazer também. A Fabi Ximenes teria uma pergunta a fazer. Fabi, você está aí? Oi, Fabi. Eu acho que ela queria fazer uma pergunta sobre gradação. Exatamente, mas eu gostaria que ela falasse se ela quisesse falar, mas não sei mais se ela está aí na sala. Ou então, às vezes as pessoas não querem falar. Exatamente. Então você já leu aí a pergunta, né? Gostaria de perguntar sobre a gradação. Ela teria uma função similar ou próxima às figuras de repetição? Sim, claro. Só que você vai, na gradação você vai repetindo de maneira intensiva, não é? Você repete de maneira intensiva, você pode... Nós temos até situações em que a gente faz uma gradação por sobreposição, que é, por exemplo, as gramáticas normais, elas fazem um estudo, por exemplo,
quando se estuda as orações, por exemplo, orações coordenadas, né, aditivas, né? Então aparece João e Maria viajaram para Paris, ou então eu comprei, por exemplo, eu comprei um carro e uma motocicleta, por exemplo. E depois aparecem aquelas chamadas expressões correlativas, né? Eu comprei tanto um carro quanto uma motocicleta. Ou, por exemplo, ao invés de dizer o atacante e o goleiro foram responsáveis pela vitória. Mas eu posso dizer, não só o atacante, mas também o goleiro foi responsável pela vitória. Então, na verdade, essas expressões correlativas, elas fazem uma espécie de comparação pragmática, sobreposta à comparação gramatical. A origem dessas expressões correlativas é uma origem pragmática. Quer dizer, você sobrepõe pragmaticamente uma comparação, pode ser de igualdade, tanto o João quanto a Maria me ajudaram muito essa semana, ou então dizendo, não só, Maria não só foi para Paris, mas também se hospedou no Ritz, que se hospedar no Ritz é mais até do que ter ido a Paris. Então, você tem uma comparação de superioridade sobreposta. Você criou uma gradação de se hospedar no Ritz é um pouco maior, um pouco mais importante do que ter ido a Paris, usando esse recurso da construção correlativa, que a gente sobrepõe a uma coordenação aditiva, por exemplo. Quer dizer, uma maneira de você mostrar, pegar a gramática e trabalhar a funcionalidade da gramática. Porque quando a gente pega comparação, as gramáticas picam muito. Então, adjetivo, comparação dos adjetivos, grau de superioridade, inferioridade, essa coisa toda. Aí você vai trabalhar em sintaxe, pega orações adverbiais, né? Mas é a mesma coisa. Você pega, por exemplo, a coordenação aditiva, aí você sobrepõe comparações, você vai criando gradações, comparações, e, na verdade, a origem é um pouco pragmática, depois ela vai ficando gramatical, né? Não sei se consegui explicar. Acho que... Oi, Fabi, seja bem-vinda de volta. Ela tá novamente conosco, não é? Isso. Espero que ela tenha ouvido a sua resposta. Ela ouviu. Mas... Ouviu? Ótimo. Uhum. Tá ótimo. Isso, ela disse aqui, né? Certo, uhum. Eu ouvi a resposta. Que bom. Então, aqui nós temos a Vivi, Vivi Coimbra, se não me engano, e ela disse que ela prefere que eu leia a pergunta dela. Tudo bem. Ela pergunta assim, mas por que algumas metáforas se mantêm no tempo, mesmo que descontextualizadas? Falo do exemplo de cair a ficha, por exemplo. Olha, justamente porque ela continua sendo repetida. Uhum. No momento em que surgiu uma outra que vai entrar em concorrência com ela, aí ela vai se perder, aí uma outra assume. Isso é estudado pela Adele Goldberg, no último livro que ela publicou, acho que foi ano passado, como é que eu lembro? A Rosana vai lembrar o nome do livro. Chama-se Explain This. Explique-me isso, né? Que em inglês não é uma forma... Explain This. O mais correto em inglês seria Explain This to Me, né? Isso. Então, há um capítulo em que ela mostra sobre essa questão de formas... construções concorrentes, quando uma concorre com a outra e uma construção acaba ganhando e a outra acaba perdendo. Então, é claro que o fato de a gente não usar mais telefone com ficha é mais uma, digamos, alguma coisa que força que isso desapareça, vai chegar um momento que vai desaparecer. Mas precisa aparecer uma outra concorrente com força também, porque senão só isso, só a perda dessa motivação, às vezes a gente não percebe, continua usando, tá? Mas no momento em que apareceu uma outra forma concorrente, como diz Adele Goldberg, aí sim, tá? É interessante que talvez, não sei porque, acredito que não tenha sido feita uma pesquisa,
mas talvez a população já de mais idade, que viveu nessa época, né, em que a gente tinha que usar o telefone, e para isso a gente tinha que deixar a ficha cair, para completar a ligação, talvez use com mais frequência, não sei, mas isso aí teríamos que observar numa pesquisa do que os mais jovens hoje em dia, não é? Uhum. E se os mais jovens usam, talvez usam sem se dar conta dessa realidade que era o telefone de fichas, né? Porque às vezes as pessoas também, como você mesmo falou, não é, Antônio? As pessoas repetem, elas usam por repetição, sem se dar conta do significado ou da origem que isso aí tem, não é? É verdade. Exatamente. É como eu mostrei, por exemplo, com acabar, né? A gente, a maior parte das pessoas nem percebe que existe a palavra cabo aí, mas usa, repete, e não sabe, e não consegue perceber que existe uma relação muito grande entre eu vou levar a cabo esse serviço e eu vou acabar esse serviço. Exatamente. Né? Uhum. É. A Giovana fez uma observação, também é o caso do ícone do disquete para a metáfora de salvar no computador. Continua sendo usado, mesmo que muitos nunca tenham visto um disquete. É verdade. É metáfora de imagem. Uhum. Pega, aparece o disquete, aquele quadradinho. É verdade. Exato. Pois não, Mônica. O Roberto tem uma pergunta. Pois não, Roberto. Não sei se o microfone dele está bom. Parece que ele disse que o microfone dele está roto. O que me roto. Faz pensar... É, roto. O que me faz pensar que o Roberto talvez fale espanhol, não é? Bueno, se quieres... Se quieres saber em espanhol também, por mim, eu não posso falar. Sem problema. Uh-huh. Não sei. Ele está microfone para ler, tá. Então vamos ver onde é que ele colocou aqui a pergunta. Acima da Giovana. Certo. Uhum. Ele diz assim, então variaria só a expressão metafórica ou o conceito metafórico, a metáfora conceptual também? E aconteceria também com as metonímias? Acho que está pouco contextualizada essa pergunta, mas... É, porque na verdade, o que acontece, o que existe de comum entre uma metáfora e uma metonímia? Simplesmente o processo de blending. O processo, quando você faz uma metáfora, você está fazendo o blending entre duas coisas diferentes, né? Entre dois você tem duas coisas diferentes. Eu tenho, por exemplo, minha mãe é um anjo. Tenho minha mãe e tenho o anjo. Então, eu junto as duas numa só expressão. Agora, na metonímia, eu faço um blending entre uma parte e um todo. Uhum. Quando eu digo assim, Washington é contra, por exemplo, que o Irã fabrique armas atômicas, né? Então, Washington é a capital dos Estados Unidos, então, por metonímia, certo? Uhum. Que a metonímia também é um processo cognitivo básico, humano, né? Você veja, nós vemos o mundo metonimicamente, nós só vemos partes. Eu estou, por exemplo, vejo uma pessoa, eu vejo a parte da pessoa, e não a pessoa inteira. Se ela está do outro lado da mesa, sentada, eu só vejo do tórax para cima, mas eu sei que ela está inteira lá. Então, cognitivamente, eu vejo uma parte de uma pessoa, eu faço um pareamento entre a parte que eu vejo e o meu conhecimento prévio de mundo, sabendo que as pessoas estão sempre inteiras, não flutuando aos pedaços por aí, né? Por isso que eu pego uma fotografia 3x4, e digo assim, olha, essa aqui é uma foto da Márcia. E não vou dizer uma foto do rosto da Márcia. Foto da por metonímia. Quer dizer, eu faço um blending entre a parte que eu vejo, que é a 3x4, e a pessoa inteira. Então, tanto a metonímia quanto a metáfora têm bases cognitivas de percepção. Tá? E o que une as duas é justamente o mesmo processo que é o blending. Roberto está na sala? Não sei se o Roberto ainda está com a gente. Ele disse que se referia às mudanças que aconteceriam no processo metafórico, segundo o professor. Uhum.
Ele usou uma palavra, léxico alimentación. A gente usa a metáfora de alimentação, né? Quer dizer, vou alimentar alimentar esse arquivo, tudo, né? Também a gente usa muito. Plataforma. Sim. Aqui temos um elogio a um dos seus livros, eu gostaria de ler. A Ludovica, deixa eu só encontrar aqui. Deixa eu ver. Agora que eu quero, não encontro. Mas ela disse que já leu algumas vezes esse livro sobre argumentação. Deixa eu ver. A Arte de Argumentar. Deve ser A Arte de Argumentar. A Arte de Argumentar, exatamente. Ela disse que já leu diversas vezes e acha uma obra muito interessante, muito boa. Uhum. Isso. Esse livro meu sobre criatividade, ela vai gostar bastante, então. Também. Sim. Eu, inclusive, vou publicar o vídeo no nosso grupo de pesquisa sobre o novo livro do professor Abreu, e eu achei perfeito aquela chamada ali né, do vídeo. Vai aguçar o interesse de muita gente. Uhum. Então, vamos publicar no nosso WhatsApp. Muito bom. Como é o nome do livro novamente, professor, para eu colocar aqui no chat? É Criatividade. Certo. Uma visão conceptual. Então, um pouquinho que eu achava que eu estava digitando e não estava. Uhum. Criatividade. Não sei se vocês conseguem ler aqui. Criatividade, uma visão conceptual. E cultural para o século XXI. Uhum. Uma visão. 21. Pronto. A Marisa já está lendo o livro? Já, sim, com certeza. Uma das primeiras. Certo. Então, pronto. Está feita aí a divulgação entre os membros que estão aqui, não os membros, mas a plateia, né, que está aqui conosco hoje. Muito bom. Alguém mais gostaria de fazer uma observação, um comentário? A Marise teria alguma coisa a acrescentar? Marise quer? Eu gostaria só de dizer mais uma vez, né, que ouvir Tom é sempre muito bom, porque parece tão que flui assim tão naturalmente que ele já está com isso tão enraizado dentro dele que a paixão é o amor pelo que ele faz, né? Sim. Tom já há bastante tempo e ele é sempre assim. Brilhante em tudo que faz. Como é que ele pode fazer uns slides desse e eu não consigo? É uma das coisas Imagina. Que eu sempre me pergunto. Bondade sua, Maria. Imagina, não é bondade, não. É isso e muito mais mesmo. Conheço poucas pessoas com seu conhecimento e tive o privilégio de ser sua orientanda. E isso me deixa muito feliz até hoje. Você sabe disso, porque a gente conversa sempre. Já lhe trouxe várias vezes ao Maranhão. Então, vocês que estão conhecendo o Tom agora, aproveitem. Ele também é uma pessoa que ele atende, ele responde e-mails, apesar de toda a competência, ele é uma pessoa muito simples, muito humilde. Mas eu queria dizer que o Luiz Máximo entrou aí, ele faz o mestrado, né? Nem me orientando, mas ele é do meu grupo de pesquisa, e ele falou sobre o texto, Tom. Não sei se tu lembra desse texto, né? Da escrita acadêmica. Ah, esse sim. Texto, ele também traz assim, questões de imagens, né? E nesse texto você diz que exemplos trazem imagens, que a gente, ao escrever, deve sempre trazer exemplos, porque exemplos trazem imagens ao texto. Aí Isso. Você fala também das analogias e metáforas, que elas criam imagens didáticas e atrativas para a compreensão de um texto. Então, assim, eu costumo dar esse texto para os meus alunos no primeiro dia de aula, se alguma disciplina, seja ela qual for, que eu estiver dando, eu sempre indico esse texto e leio esse texto com eles. E esse texto tem muito a ver com a palestra, porque tudo que você faz, alguma coisa tem a ver com o que você já escreveu em algum lugar. Então, quem quiser ler esse texto, eu também aconselho essas pessoas que estão começando agora na vida acadêmica, porque é um texto que dá muitas dicas, todas no sentido da linguística cognitiva, funcional, né? Inclusive, Tom tem várias gramáticas. Aqui, minha estante atrás está cheia de gramáticas dele, gramática funcional, gramática mínima. Então, aproveitem, porque é um espetáculo, gente, conviver com ele e ler os livros dele também. Obrigado, Marise. Obrigado, Marise. Você é um amor, tá? Imagina.
Muito bem, nós nos sentimos muito felizes, né, dele ter aceito o convite e ter passado essa tarde aqui conosco hoje. É, eu gostaria de abrir para mais alguma pergunta. Se não houver, nós vamos já encerrando a nossa palestra de hoje. Então, vou dar aqui um minuto para que as pessoas se pronunciem e daí passaremos a conclusão da palestra. E gostaria também, Cristina, de agradecer à professora Mônica, porque ela me perguntou se eu teria alguém, quem que eu poderia indicar para compor, né? Sim, sim. E na mesma hora me veio à cabeça Tom, e graças a Deus deu tudo certo, você o convidou. Agradecemos pela sua sugestão, Maese. Muito bom. Um prazer grande, né, dele estar aqui conosco hoje. E foi ótimo para conhecê-lo mais, porque o Tom, ele fica muito quietinho nas reuniões do GT, e eu disse para ele que hoje era a primeira vez que eu falava com ele pessoalmente, pelo menos que eu tenha registro disso na minha memória. Eu acho que ele também não lembra, né? E foi uma maneira de nos aproximarmos. Inclusive, temos conhecidos em comum aqui de Capão. Eu me encontro em Capão Bonito, né, em São Paulo. E temos aqui alguns links, né? Inclusive, a família, por extensão do meu irmão, é de um amigo dele, em São Paulo. Muita coincidência. Isso. É o Roque Cittadini, o Antônio Roque Cittadini. Sim. Bom, então vamos então passar a palavra à Mônica para ela também fazer alguns comentários. Eu gostaria só de reiterar tudo que foi dito. Eu disse a Tom no dia, ao professor Tom, e agora com um pouco de intimidade, né? A Tom, quando nos encontramos lá na Abralim, que era uma honra estar ao lado dele, foi uma palestra brilhante, recomendo que assistam, foi muito... E ele vai ficar devendo para a gente os outros slides que ele excluiu numa próxima palestra. Mônica, eu tenho uma versão, eu acho que tem uma versão longa que ele me mandou. É? Tenho, 167 slides, eu fiquei um pouco assustada quando ele me mandou. Mas eu cortei bastante. Ele vai estar devendo essa, também na Abralim ele cortou, eu tenho certeza, porque o tempo termina encurtando, né? Você vai falando um pouquinho e aí... Mas, assim, foi brilhante naquele dia, foi brilhante hoje, nos apresentou a muita coisa nova... Né, você está sempre muito atualizado as suas leituras e propondo esses estudos, né, abrindo essas possibilidades. Eu assim, só tenho a parabenizar, agradecer e reiterar todos os elogios que já foram feitos à sua palestra. Nós temos assim, a ideia de fazer esse... ciclo de palestras foi exatamente para difundir um pouco mais a linguística cognitiva, as possibilidades de pesquisa, e eu acho que a gente vem alcançando esses objetivos assim de maneira muito significativa. A gente tem alguns que já são, já, como a professora Ariadne Almeida, que está aqui, que praticamente assiste quase todas as palestras, eu sempre registro a presença dela, né? Então, tem sido assim, nós temos acertado com os conferencistas, os palestrantes, e você brilhou junto com os outros. A gente é muito feliz. Eu aproveito a deixa da Mônica para já convidar para a próxima semana. Nós vamos ter a professora Maria Grazia Rossi. Ela é italiana, mas fala português, porque trabalha em Lisboa, na Universidade Aberta, e ela vai estar falando sobre comunicação e saúde, o papel das metáforas entre desafios e oportunidades. Então, é mais um tema interessante, né? Um tema que vai nos proporcionar novos conhecimentos, e estamos todos também já, né, nos preparando para essa próxima palestra. A partir de hoje, eu já começo os preparativos. Nós aqui dos bastidores. Ótimo. Muito bom. Então,
próximo semestre, professor. É, teremos um seminário de pesquisa no próximo semestre, talvez não com tanta frequência assim, mas a Mônica vai coordenar e vai saber a periodicidade dessa atividade, né? Eu acho que agora é a vez do Gelp Colim UFMA fazer também a coordenação do evento. Muito bom. Tá certo. Vamos juntos aí. Podemos fazer uma parceria, sim. Uhum, fazer um ping-pong, né? Isso. Muito bom. Ana, sim. Eu gostaria de agradecer o convite que você me fez, tão gentil, foi muito bom. Obrigado mesmo, Ana. E eu fico muito feliz, porque só assim a gente se conhecia, Tom. Você, eu acho que é tímido, porque nas reuniões do GT você fica caladinho ali, não é de ficar blá, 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 não. Dá certo. Então, um prazer também. Pois então, eu era mais calada, depois com a continuação fiquei mais tagarela. Tá bom. Dá certo. Pois é, foi um prazer, viu, gente? Hoje a gente está aqui com um clima meio mudado, né, de 19 graus, e às vezes está... Eu estava com frio, coloquei casaco, agora já estou com calor. Pois é. Eu acredito que já dei todos os avisos. Mônica, você lembra de mais alguma coisa? Sim, que as pessoas recomendem, se gostaram, que recomendem a outros, né, e que informem que nós temos essas palestras todas disponíveis no canal do YouTube do Gelp Colim, exato. Né, no Face e no Instagram, né? Exato, nós estamos também com todos os slides, ou quase todos os slides, publicados na nossa página do Facebook. Faltam algumas poucas palestras, mas nós estamos quase em dia com essa tarefa de publicar os slides das palestras ali. Há uma ou outra que não foi possível publicar, mas a maioria das palestras estão ali. Então, incentivo também as pessoas que nos visitem no Facebook. E se alguém não colocou seu nome completo, e-mail, instituição, por favor, registre antes de sair. Isso. Uhum. Muito bom. Então, eu só tenho mais uma vez a agradecer o Tom, né? Já estou muito íntima chamando claro. O professor de Tom. Não tem problema nenhum. Nós! Pois é. E dizer que foi um prazer estar com ele e com todos vocês na tarde de hoje. Muito obrigada mesmo. Obrigado eu também a todos pela participação, pelas perguntas, tá? E quando precisarem de alguma coisa, quiserem conversar comigo, tem meu e-mail aí, tá tudo certo, ok? Ótimo. Uhum. Obrigada, professor. Tá bom. Muita saúde, paz e... E bem. Paz e bem. Paz e bem. Exatamente. Saudação de São Francisco. E muitos outros encontros também conosco. Isso aí. Até mais, então. Eu preciso sair agora, Mônica. Você poderia ficar um pouquinho mais na... Tá. Mônica, você fica um pouquinho mais na sala até as pessoas, né? A Doroteia aí. Fico sim, com certeza. Certo. Então, eu vou... Eu ia dizer que eu vou parar a gravação agora. Certo. Tá bom? Tá ótimo.